Seu lado, otário. Solei sozinho. Mikau, tanca, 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 tanca. Boa, velho. Agradecido estou. Nossa, vou matar tanto aquela minona, cara. Você é amiga Foda-se. Sou um pouco só. nossa. Ai, como eu sou mal, cara. Eu tenho que ser mais bonzinho. Vou matar o Aramis também, que ele deu um ataque hit em mim, eu vi, cara. Foi isso, Tom, que eu entendi. Ah, torre idiota, mano. Nunca vi uma torre dar tanto de dano assim, velho. Alguém mata essa torre aí, vai. Derruba essa torre no top aí, só de gracinha.